aconteceu. Tudo que eu queria, fiz coisa pra caralho, mas no fundo eu não sabia. Fui pro banheiro apertar um pra começar a sessão e depois um cigarrinho só pra ficar de boré. E na sequência eu fui pra rua com meu skate. Enquanto eu andava, topava meu jiguezinho. Chegando na casa do brother, já muito doidão, entrei pela cozinha e senti um cheiro bom. O moleque tava no quarto babando o travesseiro. Eu disse: acorda, moleque, eu já tô feio. Meu primeiro, logo depois que ele acordou, vamos continuar a sessão. Minha mãe não tá em casa, então tá de boré. Eu disse: ô, tá de boré. Hot dog e um suquinho, isso aqui tá muito bom. E agora não tem grana pra comprar o meu careta. Só tenho 1,50 pra comprar minha camiseta. Eu vou na casa da minha mina, o pai dela não tá lá. Hoje o dia vai ser bom, vai rolar o papapá. Eu te dou minha camiseta, mas compro um cigarrinho. E depois num rango desse, eu tô na fissura assim. E na inércia nós vazamos pra continuar a sessão. Cigarrinho depois do rango, então tá de boré. Eu disse: oi, tá de boré. Tá de boré. Depois a galera foi pro garagem de baú. Mas no meio do caminho, os homens deram bacu. O gambé não achou nada, parada tava no mato. Como o gambé não sabia, ele ficou indignado. Cadê essa parada? O gambé me perguntou. Eu disse: não mexo com isso. Ele não acreditou. Comecei a disfarçar, mas o gambé não percebeu. E no final das contas, o pé de bota e se fudeu. E agora não tem jack, que é que vamos fazer? Que tal entrar na roda e começar a se bater? Completamente suado, eu tinha que admitir que eu tava muito passado. Mas aquela noite valeu a pena, sangue bom. Além de bater cabeça, eu tava muito doidão. Então vamos pegar o atalho, que eu tenho que ir pra casa. Só vou comprar uma breja, pegar minha parada. Mas agora fudeu, eu esqueci onde moquei. Fiquei pensando e procurando até que fim eu encontrei. Então pega essa parada e bota logo aí no saco. O baú já vai passar, nós vamos chegar atrasado. Moleque, sai dessa noia que não passa mais baú. Mas no meio do caminho vai levar outro bar. Só tem mais uma final, vamos continuar a sesh. Depois da final, fotamente, tá de borete. Só tem mais uma final, vamos continuar a sesh. Depois da final, fotamente, tá de borete. Só tem mais uma final, vamos continuar a sesh. Depois da final, fotamente, tá de borete. Só tem mais uma final, vamos continuar a sesh. Depois da final, fotamente, tá de borete. Só tenho 1,50 pra comprar minha camiseta. Eu vou na casa da minha mina, o pai dela não tá lá. Hoje o dia vai ser bom, vai rolar o papapá. Eu te dou minha camiseta, mas compro um cigarrinho. E depois num rango desse, eu tô na fissura assim. E na inércia nós vazamos pra continuar a sessão. Cigarrinho depois do rango, então tá de boré. Tá de boré, tá de boré. Depois a galera foi pro garagem de baú. Mas no meio do caminho, os homens deram bacu. O gambé não achou nada, parada tava no mato. Como o gambé não sabia, ele ficou indignado. Cadê essa parada? O gambé me perguntou. Eu disse: não mexo com isso.
ele não acreditou. Comecei a disfarçar, mas o gambé não percebeu. E no final das contas o pé de bota e se fudeu. E agora não tem jack, que é que vamos fazer? Que tal entrar na roda e começar a se bater? Completamente suado. Eu tinha que admitir que eu tava muito passado. Mas aquela noite valeu a pena, sangue bom. Além de bater cabeça, eu tava muito doidão. Então vamos pegar o atalho, que eu tenho que ir pra casa. Só vou comprar uma breja, pegar minha parada. Mas agora fudeu, eu esqueci onde vou. Que fiquei pensando e procurando até que fui eu encontrei. Então pega essa parada.